Bom, pessoal, fazer mais um vídeo aqui para fazer a demonstração das esferas. Hoje na 1911 WE, ela é GBB Full Metal. Já coloquei aqui no magazine, ó, uma esfera de aço, uma de alumínio, uma de plástico. Ela tem, se eu não me engano, 300 FPS. Eu já posicionei umas latas lá. Deixa eu dar um zoom na câmera. Para cada lata eu vou disparar uma esfera. Vou começar com a esfera de aço. Vou começar da esquerda para a direita. Então eu vou estar acertando a esfera de aço na lata da Budweiser, a de alumínio na da Brahma, que é a do meio. E a de plástico na da Skol, que é a amarela. Vou tomar distância aqui. Vamos lá. Uma esfera de alumínio. Esfera plástica. Vamos ver o resultado. Esfera de alumínio. Ela varou a entrada da esfera e a saída. É, deu um arregaço, né? Na esfera de alumínio, ela não chegou a varar. E na esfera plástica, mesma coisa. Então, esfera de aço muito forte. Depois eu vou até colocar duas latas na sequência para ver se ela consegue varar duas latas. A de alumínio aqui, muito precisa, né? Ela é muito precisa, essa esfera de alumínio, em comparação com a de plástico aqui, ó. Dá pra ver a diferença da entrada da esfera, né? Aqui na de alumínio ela fez um buraco um pouco maior que a de plástico. Mas essas esferas de alumínio elas têm um impacto um pouco maior mesmo que as de plástico. Além de serem muito precisas. É isso aí. Mais um teste. Até mais.